Jeep Compass Turbo T270 1.3 Flex Turbo. Engata a ré lá dentro, faz um barulho, um vibrado, um tremido. Só na hora que dá a ré. Causa do problema, galera, tá aqui na minha mão. Esse aqui é o coxim inferior do câmbio, conhecido aí como limitador do câmbio, também como coxim raquete do câmbio, certo? Esse coxim aqui ele vai lá embaixo, certo? Ele é responsável para quê? Para tirar a vibração, para não passar para a carroceria. Quando a borracha dele estoura, tá vendo aqui, ó? Estoura, a vibração do motor passa para a carroceria, entendeu? E aí gera esse vibrado aí. Se você tá vibrando na hora que engata a ré, pode levantar o carro, tirar o protetor, verifica lá o coxim, que é bem provável que ele esteja estourado, entendeu? Olha lá, e fica pegando a carroceria, tá vendo aqui, ó? Isso aqui fica pegando lá no agregado lá. Essa é a dica que eu dou para vocês aí. T270, entendeu? Renegade, Toro também. Grande abraço, valeu, galera.